entrada nesse look. Você gostou? Eu simplesmente amei! Sabe onde você encontra? Aqui na Ká Freire, um novo conceito em moda feminina. Tô enlouquecida nessa loja, são tantas opções que fica difícil escolher os looks. Você dá uma olhada nesse desfile que eu fiz para você acompanhar algumas das novidades que acabaram de chegar aqui. Variedade, gente, eu usei calça flare, macacão com tule, vestido com renda, paetê, macaquinho, tem vestidinho curto, vestido longo, saia longa, calça jeans, short, sainha, tem tudo nessa loja. É pra completar você, é pra completar você, mulher, que gosta de se vestir com bom gosto e com as melhores marcas do mercado, quer ver? Regina Salomão, Moicana, Fruta Cor, Strass, são algumas delas. Sabe aquelas marcas que você põe no corpo a peça e não quer tirar? Um caimento perfeito, se encaixa perfeitamente no seu corpo, tecidos leves, gostoso mesmo para você usar e abusar neste verão. Cores, estampas, liso, tudo esperando por você aqui na Ká Freire. O endereço é certo para você, Rocha Pombo 650. Não esqueça que aqui você encontra sim aquela peça que tanto te agrada. Aqui tem roupa para todos os gostos, para todos os estilos. Ká Freire Moda Feminina. Ká Freire Moda Feminina deseja a todos os seus clientes e amigos um feliz Natal e um próspero Ano Novo. Um 2015 cheio de paz, luz e muitas realizações. Ká Freire, um novo conceito em moda feminina.